Tadeu Santana foi uma das atrações do Na Praia, evento realizado em Guarapari, no Espírito Santo. Confira os melhores momentos. Vocês que sabem, sabe. E no reflexo da lua, o bumbum roda a mão em cima e canta o quê? Sobe, sobe, sobe. Todo mundo chapado. A mão direita em cima, canta revoada. Bora, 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 bora. Vocês conhecem o Bruno? Não, mais forte, mais alto, mais alto. Vai, vai. Meu Deus!
fui me apaixonar. Você joga as mãos em cima e solta, vai no refrão, vai. E meu. Jogando de latim, vem deslizando, que eu tô
deixa boa pedida. Gostosinho pro pai e vem jogando de palavras. Guarapari, ingressos esgotados. Bênção, viu? Que show, que vibe. Obrigado, povo capixaba. Até o Vital em setembro. Beijo no gigante.